I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Salve, galera! Galera, já que estamos no meio dos cataventos, hoje vamos falar de energia solar. É isso aí, no meio de umas paisagens maravilhosas. Estamos passando no meio de tantos cataventos, não sei se fala catavento, energia eólica, acho que é. É. Aí nós vamos falar um pouco mais sobre nossa energia solar. Se vale a pena, se não vale. Como funciona. Funciona, o que precisa. Muitas pessoas nos pedem pra gente gravar isso. E eu acho que é uma das maiores dúvidas de quem tá iniciando um projeto do motorhome ou de um trailer. E realmente é um pouquinho complexo no primeiro ponto de vista. Mas a gente vai contar um pouquinho da nossa experiência e um pouco que a gente aprendeu nesses quase 2 anos de estrada. Sabe, a gente pode ajudar o pessoal aí. Vou mostrar pra vocês aí. Pega uma visão aí, vira a câmera. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love that. Então, galera, como combinado, a gente veio. Vamos falar de energia solar, então. Viemos aí, dois colonão, tentar explicar dois esse colono bicho. Colono interior, burro, sem estudo. Vamos tentar explicar um pouco. É, a gente, quando nós começamos o nosso projeto, a gente sentiu muita dificuldade em compreender. Cada vez mais nós tínhamos vontade de desistir das placas solares. Era, a gente, cada vídeo que a gente via, a gente achava mais complexo. Eu falei, vamos comprar um gerador de energia, a gasolina, a diesel, vamos usar. Energia solar tá complicado. O Edu queria pôr um gerador. Imagina, olha se tem cabimento isso, né? Mas enfim, a nossa intenção de gravar esse vídeo então é tentar ajudar da nossa forma. O jeito que a gente fez que deu certo. É, o que a gente aprendeu, né, nesse quase 2 anos de estrada. Vivendo dentro do trailer em 2 anos, até agora tá 100%. Então a gente vai dar um pouco da nossa opinião aí, tentar esclarecer de uma forma geral tudo sobre energia solar. Então vamos começar explicando como funciona um sistema de energia solar num trailer. É um pouco diferente de uma casa, né? Então, primeiramente, temos placas solares em cima do trailer, tá? Essas placas solares... A gente tem duas de 150... E uma de 370 watts. Duas de 150, duas de 150 e uma de 370. É. Então nós temos 670 watts de energia. Que dá excelente para nós. Para nós. Depois a gente vai explicar um pouco o que a gente tem para vocês entenderem quanto vocês precisam de energia. Então a gente tem a placa solar lá em cima, que ela serve para capturar a energia do sol, tá? Depois, essa energia que as baterias capturaram que aí, as placas capturaram, vai para uma controladora. Por que que é essa controladora? Explica aí um pouquinho. A controladora é para regular quanto mandar, quanta energia mandar para as baterias, né? Você tem tipo, muita carga, ela vai controlar aquele pouquinho e tal para chegar num ponto e parar, né? Porque às vezes tem picos de sol muito forte, tipo, né? Tem horas que tem um sol forte, sim, ela carrega 14 e pouco e tal e desliga. E aí tu vai lá olhar, tá carregando 20, sabe? É muito, muito sol, né? Daí a controladora faz essa parte de não deixar entrar muita energia pra não dar problema nas baterias, né? Isso, pra não dar problema de estourar as baterias, alguma coisa, aquecer. Né? Então depois dessa controladora, você vai precisar das baterias estacionárias. Pra armazenar a carga, né? Que é o mais importante, mais né? O mais importante é mais caro, né? As baterias. Caro pra caralho, né? E quanto mais bateria, melhor, né? No caso. Tipo, nós no início a gente tinha uma bateria de 150. E aí não tinha jeito de funcionar. Funcionava 2, 3 dias, parava. Porque se você tem muita placa solar e não tem bateria, não adianta em nada. Porque é diferente de uma casa, né? Numa casa você não tem bateria pra registrar, pra guardar. No caso de um trailer, você precisa ter muita bateria, não? Não, muita, não... sim, mas tu vai vendo, né? Tu vai botando, tipo, a gente tinha uma bateria. E aí tu passava, tipo, dava um dia nublado, tu ficava sem energia. E a gente botou mais uma, daí mais uma de 150, que a gente sempre, o ideal é sempre botar as baterias todas do mesmo tamanho, sabe?
E se botar uma dizem que é melhor a marca também, A marca também, o ideal é botar as mesma marca, a mesma amperagem, tudo certinho. Daí a gente botou mais uma bateria, daí ficamos com duas 150. E aí mesmo assim, passou, dá uns dois dias nublado, assim, a energia tava baixa. Daí a gente foi lá e botou mais uma. A gente via que, na verdade, tava jogando fora a energia tipo, que a gente tava Dava um solzinho e já desligava o controlador, porque já tava as baterias carregadas. E aí dava uns dias nublado, já as baterias baixas. Daí disse, ah, vamos botar mais uma. Que o ideal, assim, tipo, que a gente mais ou menos foi vendo, assim, é tipo, a gente tem 670 watts de placa, e agora a gente tem 450 de bateria, isso, né? Daí, tipo, mais ou menos dá parecido, sabe? Um não pouco é menos um pouco do que menos tu... do que as placas, sabe? Então, pra vocês entenderem, então, as baterias, elas servem, então, pra capturar, guardar a energia que tu tá gerando, porque de noite não tem sol, né? Então, ela vai nessa bateria, fica ali guardadinha a energia. E daí depois tu vai usando conforme teu dia, conforme até semanas, porque tem semanas que não. Tem semanas que não tem sol, né? Nossa, então, já ficamos 15 dias já sem nada, só chovendo e não ficamos, não sem, ficamos sem energia. É. Baixou bem, descarregou bem as baterias, mas não ficamos sem. Ficou em. Baixava para 11.4, 11.5. Mas nunca ficamos sem, né? Graças a Deus, depois da nossa segunda fase, né? Porque a gente começou com no metade início, do que a tudo gente errado. Tem. Mas depois eu vou explicar para vocês no momento certo, para não fugir do foco aqui. Então, depois que tem a energia tá aí, só para você entender, a energia tá guardadinha ali na forma limpa. Ela vem lá do sol 12 volts ou 24, tá? E ela fica ali na bateria em 12 ou 24 volts, watts. Então, o que agora tem que fazer, entendeu? Ela vai sair daí para você usar na sua casinha, né? Então, se você tem equipamentos 12 volts ou 24, ela vai no, limpa. Ela não precisa ser transformada, tá? Que aí entra uma dúvida que é do inversor, né? Quando você tem tudo 220 ou 110, você precisa transformar essa energia. Transformar, e aí, tipo, tem geladeira, exemplo. A geladeira, de noite, assim, a geladeira vai, desliga, liga e tal. Daí, só que tu tem a geladeira 220 e o inversor tem que ficar ligado direto, né? E aquele inversor vai consumindo, parece que é 30%, né? Que ele consome mesmo sem estar usando, sabe? Tipo, se ele tá só ligado, já perde 30% da carga, sabe? Então, para transformar a energia limpa de 12 volts, vamos usar 12 volts para explicar no 12 que é o que a gente tem. Então, você tem ela ali guardadinha no 12. Se você precisa ligar qualquer coisa no 220, você tem que ligar o inversor e transformar ela para 220 ou 110. Então, essa perca aí você vai ter 30%. Da sua energia, que é um ouro, né? Nossa. A gente vê a energia como um ouro, porque para quem mora ou quer ter uma autonomia, é muito importante. Então, você está jogando 30% disso fora. Então, o que que a gente passou a fazer no nosso trailer, depois nós se fuder. Nossa. Desculpa a palavra. Ficamos muito tempo sem energia, meu Deus. Quase um ano a gente ficou sem energia, a gente percorreu metade quase do Nordeste, a gente foi até Maceió o ano passado. Sul até Maceió, praticamente sem energia. Sem energia, nós não tinha geladeira, nós não tinha nada, nem para um ventilador, não às vezes funcionava. De noite. Volta e meia, 4 horas da manhã, desligava o inversor sem energia, nós ficava até sem ventilador. Por que disso? Para vocês não terem que correr o mesmo risco que nós, tá? De acontecer essas coisas. Aconteceu isso porque a gente tinha pouca energia. A gente tinha duas, só duas placas de 150 e uma bateria de 150. Então, o sistema tudo do 220. Então, além da gente ter pouca energia, nós tinha tudo 220. Então, a gente tinha que deixar o inversor ligado. A gente tinha que deixar ligado de noite. Então, 30% da pouca energia que a gente tinha, a gente jogava fora, porque a nossa geladeira era 220. Então, entra aquela incógnita que todo mundo fala sobre a geladeira 12 volts, não vale a pena. Claro que vale a pena, mas não vai valer a pena se você tiver a geladeira 12 e a lâmpada 220, que tu tem que deixar o inversor ligado. Entendeu? Então, quanto menos o inversor tá ligado, tipo, melhor. A gente, carinha, agora só usa o inversor tipo para carregar o notebook. Quando tu vai ligar o mixer, né, também, vai ali, tipo, uns minutinhos, tu liga o inversor e depois já desliga. Só a gente liga, botou um botão do lado aqui, fácil de ligar e desligar.
Mas fica, tipo, praticamente o dia inteiro o inversor desligado, fica só no 12. Então é muito importante que vocês, antes de começar o projeto, já tenham em mente o que, que você não vai ficar sem. Então normalmente é a bomba pressurizadora, né, que é o que joga água na casa, as lâmpadas e a geladeira. Normalmente isso é essencial todo o projeto. É. Então passem tudo isso para 12 volts. Pelo menos a gente fez isso no nosso projeto e deu super certo. Nunca ficamos sem, nunca ligamos na luz. Faz mais de um ano mais que nós não ligamos ele na luz. Que engatamos, tipo, chega num lugar tem luz, a gente vai lá e liga. Nunca ligamos. Ficamos sem energia, nunca ficamos sem energia, nunca. Mesmo lá no sul, que chove pra caramba. Nossa, passamos o inverno inteiro lá no sul, lá nublado o dia inteiro lá, não ficamos sem energia. Depois dessa alteração ficou show. Então a nossa dica é, façam dois sistemas, entendeu? Deixa o 12 volts ligado no que você nunca vai desligar, então, que é essas coisas que eu falei agora. E tenha o sistema 220. 220, tipo, tem umas tomadinhas pra alguma coisa. Vou ligar alguma coisinha 220 rapidinho. Aí tem a tomada, vai ali e liga e tal. Liga quando precisa. Deu, já usei. Quero ligar o mixer. Vai lá, liga, desliga. Entendeu? Porque senão você tá jogando fora energia. Fechou? Então agora vamos falar sobre equipamentos e sobre quanta energia você vai precisar no seu projeto. Isso é a coisa mais difícil de calcular. É complicado. Né? Então, a gente fez cálculos no início do nosso projeto, a gente viu vídeos de como calcular e, na verdade, é... A Bibiocinha veio aqui ajudar para explicar, né? Então, a gente fez todos os cálculos como o pessoal explica nos vídeos, tem gente que disponibiliza também planilha. Só que, na verdade, é um pouco mais complexo, porque depende tudo da região que tu vai. Tipo, tu não tem como calcular a quantidade de sol que tu vai ter. Tipo, tu não pode planejar quando vai ter sol e quando não vai ter, quando vai chover. Então, a gente indica, que foi o que a gente fez, né? Ver com um engenheiro eletrônico, né? Um engenheiro elétrico. Mas não tem muito mistério, tipo... Assim, ó, a gente tem pouca coisa, tem o frigobar, que é de liga direto, o ventilador, que se usa 24 horas por dia, e mais o que se usa direto? Então, uma dica que o Edu tá falando é tu se basear num projeto da Lei, tipo, né? Nosso sistema, assim, tá excelente. Daí a gente tem 670 watts de placa e 3 baterias de 150, tá excelente. Pra frigobar? Frigobar, nosso frigobar é um da Midea. Aqueles grandes, 124 litros, isso. Um ventilador grande de 12 volts também. A Bina fica praticamente o dia inteiro no computador, aí liga, quantas horas mais ou menos tu liga o inversor por dia? Eu ligo, bota umas 5 horas. 4, 5 horas por dia. Porque daí eu tiro, quando tá carregado, eu tiro. Então bota umas 5 horas carregando no 5 horas mais ou menos por dia, o inversor ligado. E tu usa todas as manhãs o mixer, né? Usa um mixer. O mixerzinho, ele gasta bastante também. E liga, tipo, o quê? Um minutinho, dois? Uns 2 minutinhos pra fazer um detox, uma panqueca, um suco. Não tem mistério, é fácil, fácil o negócio. Então, tipo, pra você se basear, o nosso projeto, a gente tem isso e a gente tem 670 watts de energia. Você pode se basear no projeto também. Tipo, assim, tu vai instalar... Bota sim um pouquinho a mais, sabe? Pra o pessoal pra nós, bota aí só 400 watts, tá bom. Não, se eu vou botar 600 e pouco pra ter de sobra, sabe? Justamente por esses casos de tá chovendo. Tu gasta tipo um pouquinho a mais, mas não é o bicho, sabe? É pouca coisa, mas pelo menos tu vai ter. Que pariu, caralho, tá porra. Não, é incrível, tu quer me ver louca, isso aí, nós gravando um vídeo, vi um cara em um xarope, um morador de rua, e me incomodar, cara. Não, só pra atrapalhar, as filmagens. Voltando ao assunto, que agora a gente até se perdeu daqui. Nós estávamos falando então sobre o que, quanto colocar de placa, né? Então, se tu quer se basear no projeto de alguém, show. Ou uma boa dica é tu manda um engenheiro. Mas até então, no início, a gente olhou com um, olhou com outro, não tinha jeito, sabe? O pessoal, bota isso, bota aquilo, sabe? Mas tudo meio... Não é certo, porque sabe? Porque as pessoas falam que elas entendem, bota isso aí que vai dar certo. Mas tu falar é diferente de tu viver. Nosso primeiro projeto,
O cara disse, não, bota duas placas de 150 e bota só uma bateria de 110, tá excelente, diz ele. É. Botamos, meu Deus do céu, olha. Então, foi... tipo assim, as pessoas falam sem ter conhecimento, tipo, ai, bota porque vai dar certo. E tipo assim, é só tô vendo realmente pra saber se vai dar certo ou não, entendeu? Então, na última vez que a gente colocou as outras placas, o pessoal lá que instalou, que foi o nosso amigão lá, o Dani, da Daniel Soluções de Energia, fez o projeto top pra nós lá. Legal, ele tinha engenheiro. Ele olhou o engenheiro. Daí o engenheiro falou com nós, pediu o que a gente ia ligar. Daí ele viu bem certo que inversor que a gente precisava, entendeu? Daí ele explicou um pouco sobre os inversores, que tem inversor de onda pura, onda modificada, mas eu não vou entrar muito nesse assunto, que é bem complexo. E depois que esse engenheiro calculou pra gente, que foi o Marlon, né? É um amigo nosso ali também. Ele calculou e show, deu tudo certo. Então, nossa, quem não tem muito conhecimento, sim, vem com o engenheiro. O cara estudou pra isso, entendeu? Daí, se não der certo, o cara tem que abandonar a profissão. Segue outra coisa. É, então, outra coisa que a gente quer também deixar claro é, assim, é quanto equipamento. Vocês viram que a gente tem praticamente nada assim de equipamento dos 220. Tipo, a gente vê muita gente, tem chaleira elétrica, fogão elétrico. Forno elétrico. Micro-ondas. Tipo, isso aí não funciona. Fritadeira elétrica, tudo elétrico. Pode funcionar um dia ali, tipo, tem um salão que funciona, mas depois chega de noite e vai estar as baterias mortas, né? Não tem, é muita, gasta muito. Não tem, tipo assim, não tem um porquê, entendeu? Tipo assim, tu pode optar pra botar a gás, né? Tipo, forno, bota o forno a gás, se tu quer. Tipo, micro-ondas, a gente tem uma panela que funciona no micro-ondas praticamente. É. Tipo assim, não... eu não vivo sem micro-ondas, Gente, isso é uma adaptação. É, daí tu vai ter que pegar em um camping, negócio e tal, porque tu vai ficar sem. Vai como ficar tu sem. Se acostumou com micro-ondas, tu pode se acostumar sem ele, entendeu? Tu já tá começando uma vida diferente, que morar no motorhome, ou viajar no motorhome, já é totalmente diferente. Então, tente tirar alguns costumes desnecessários. Não é necessário uma chaleira elétrica. Pega a chaleirinha da nona, bota água e esquenta na boca torradeira, do fogão. Torradeira, pega as torradeiras velhas, lá nós temos uma ali. Aquelas de prensar, são mais gostosas, tem mais sabor. Bota, isso aí. Tipo, aí que nem vou botar um chuveiro elétrico. Bota o aquecedor a gás, né, de passagem. Então, tipo, tu quer tudo colocar, economia, né? Coloca, né? Tipo, pode ser que funcione, assim, um pouco e tal, mas tu vai percebendo que aos poucos tu vai ficando sem energia. Tipo, daí tem de tarde um salão, vou ligar esse aparelho aí. Aí chega metade da tarde, fica um pouquinho nublado, de noite tá sem energia, pode ter certeza. Como a gente tá falando, quer ter, tem a gente. Só que assim, é só na luz. A gente vê 90% das pessoas que têm energia solar não tem energia solar suficiente pro projeto, entendeu? Sempre 90%. Chega dois, três dias, tem que ir lá ligar na luz pra carregar as baterias. Porque, é complicado, sabe? Isso aí é... Quanto mais, menos tu ligar esses aparelhos, mais tu vai ter rendimento, autonomia. Mais vai durar tuas baterias, porque tu não tá forçando elas, né? É, então, tipo, isso é a nossa opinião, entendeu? Você quer ter, tenha, entendeu? Mas vai sofrer um pouquinho. Sofrer. Ou vai ter que gastar muito pra ter ou um projeto botar, muito tem, grande. Tipo, tem gente que bota, lá 7, 8 placas solar grande, bota 7, 8 bateria zona. Mas daí é um investimento de 25, 30 mil só em energia solar, é, né? Enorme, Nós estamos falando do nosso projeto que custa o quê? Uns 7, 8 mil? 10 mil, acho. Nosso projeto solar, uns 10 mil reais. 10 mil, olha lá se custa isso, né? É, então, assim, outra coisa que muitas pessoas perguntam, que a gente não pode deixar de falar, é sobre o ar-condicionado. Ar-condicionado liga na energia até solar? Hoje não vi um que diz que liga. Tem um tipo, amigo nosso, só que ele liga para refrescar e depois desliga. Mas daí entendeu? O cara tem, acho que ele tem uns 30 mil de energia solar, né? Aí dá aquela funcionada e tal. Mas se um cara dizer que ficou o dia inteiro com o ar ligado, aí esse eu pago para ver. Esse eu duvido. A gente até então não conhece, entendeu? Só se o cara tem muito investimento de placa e bateria, mas porque um pouco assim. Que tem gente que tem duas, três placas solar, duas, três baterias, diz que liga. Eu acho meio impossível, A gente até então não conhece. Então, assim, é uma coisa que
O ar precisa um inversor muito potente, porque ele gasta muito, então tu já precisa de um inversor caro pra caramba. É, e outro inversorzão grande pra tocar um ar-condicionado consome muita energia. Consome pra caramba. É. Então, a nossa dica é, bota um climatizador. Climatizador 12 volts, é excelente. A maioria ventilador 12. Coloca isso, né? Pronto. A gente tem um ventilador 12, que a gente já gravou o vídeo aqui no canal. Melhor ventilador 12 volts pra motorhome. E então tem formas de tu se refrescar, né? E tu vai sair de casa, tu tem que sofrer um pouco, né? Senão tu vai num resort, vai num hotel 5 estrelas, né? Tem que sofrer um pouquinho, passar um pouquinho de calor. É, não é que nem uma casa. É, nós estamos acostumados já. Volta e meia pegamos um gelo no congelador, né? Dá uma refrescadinha. Pescar quando é muito quente. A gente não tem climatizador porque aqui não tem espaço em cima. Por causa das placas solar, daí a gente não conseguia, nós queríamos botar, mas daí achamos um ventiladorzinho top, que eu vou mostrar pra vocês. Que é muito bom. Então, se você quer colocar climatizador, já prepara um lugar em cima antes de colocar as placas, porque a gente não tem espaço, tá? E aqui, daí a gente botou esse botãozinho, ó, pra ligar e desligar o inversor, ó. Que como o inversor tá embaixo daqui da caixa, aí ficava ruim de abrir toda hora, desligar, daí tu vai ali, tipo, bem facilzinho, né? Então, pra concluir o nosso assunto, agora a gente vai dar nossa opinião se vale a pena ou não ter energia solar pelo custo. Vale a pena, na nossa opinião, para quem vai usar. Tipo, tu vai usar assim, tá, carinho, eu vou só fim de semana, eu vou viajar, vou direto num camping. Não vale a pena, tu vai investir, sei lá, não sei se vale a pena. Se tu vai usar, só se tu quer gastar o dinheiro mesmo, né? Porque não vale a pena. Sempre vale a pena porque tu vai ter autonomia. É. Só que assim, se tu você quer ver custo-benefício, se tu vai ter, por exemplo, que nem nós, 10 mil reais investido de energia solar, tá? Daí tu vai no final de semana, tu vai num camping, tu vai pagar já pra ter vai o pagar cabo o de camp, energia. É, vai lá ligar a luz, né? Não vale a pena. Tipo, nós assim que a gente usa, mora dentro e tal. Meu Deus, e aí, pra nós não tem. É o essencial. Sem, né? Tudo pra nós é energia solar, né? Pra quem também quer viajar e não quer em camping, eu quero pegar e fazer uma viagem não de 15 tem, dias. Não tem melhor coisa que tu ter tua própria energia, tu chegar num lugar e dizer, eu vou ficar aqui, vou encostar, vou ficar aqui quantos dias eu quiser. E ter tua própria energia, não precisar sair pedindo energia emprestada, né? É a melhor coisa, melhor coisa que inventar. Melhor investimento pra quem tem, assim, quer morar, quer viver, quer ficar em camping. Não tem coisa melhor. Então essa é a nossa opinião, assim, só não vale nesses casos que realmente a pessoa vai em camping e daí não tem porquê, né? Tu vai estar gastando duas vezes, né? Então é isso então, daí. Tá, galera, fechou? Eu espero que a gente tenha explicado. Nós estamos dando muita informação. É muita coisa, desculpa, o vídeo ficou meio comprido, assim, porque realmente é bem complexo, tá? Se vocês ficaram com alguma dúvida, comenta aqui embaixo. Quem sabe a gente faz depois um outro vídeo focado mais nas dúvidas de vocês. Esse vídeo, na verdade, a gente queria fazer uma visão geral do que tá? Do que a gente vive. No geral do que é energia solar, para abrir um pouco a mente, tá? E a gente pede, por favor, que se inscrevam, porque nós estamos começando vídeo no agora. Videozinho. A gente tá começando devagarinho no YouTube, então é muito importante dar uma motiva a gente, né? E ajuda a gente, que a gente Fechou, vai fazer galera. Mais conteúdo legal aí pra vocês. Vamos lá, até a próxima. Inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through ice covered in